9 horas em ponto, pessoal. 9 horas em ponto. Ponte sobre o Ribeirão São... Ribeirão dos Carmos, extensão 50 metros. 1º de agosto de 2024, 16 graus. Pista Norte BR-116, sentido São Paulo, chegando em Juquitiba, meu povo. Estamos chegando aqui em Juquitiba. Ponte sobre o rio Juquiá, extensão 81 metros. Manhã de quinta-feira, KM 329. Estamos direcionado e indicado à capital paulista. Quer dizer, não é bem capital, né? A gente vai lá próximo a Cajamar, mas é São Paulo. Vamos no 26 da Anhanguera, KM 26,5. As escalinhas novas aí, ó. Falta 77 quilômetros, pessoal, pra gente chegar. Juquitiba, acesso a 1 quilômetro. Saída 327, Juquitiba. Aqui é o lugar para comprar barato todo dia. Roldão Atacadista. Tem Roldão aqui em Juquitiba também. Bairro do Vilho, entrada aqui, ó, para as direita. São Paulo, siga adiante. Alguma carreira ali que pegou fogo, tá? Um vestígio de veículo queimado ali no chão. São Lourenço da Serra 18, Itapsirica da Serra 44, São Paulo 71 quilômetros. Bairro da Senhorinha a 500 metros.
estrada aqui, ó, bairro da Senhorinha. Posto Leopoldo, 65 a 4 quilômetros. Que acabou o combustível. Carrão, hein? Pane seca. Esse pessoal não olha marcador de velocidade de combustível, não. Ele tá doido. Não olha, não. Tem que olhar o marcador. Um carrão daquele ali. De combustível, não tá quebrado. Se fosse um Passatinho antigo, uma Brasilinha, um Fuquinha, né? A gente até dava desconto do marcador tá quebrado, mas um carrão daquele ali é pra acabar. Bairro dos Justos, lá, 500 metros, é pra acabar o combustível dos carros. Justos. Serviço, tem até hotel, tem aí, ó, tem cama pra dormir. Leopoldo 65. Vila. Jardim Palmeiras, a 300 metros. Município de Juquitiba. Horas 14 minutinhos, 9:14.
Chalé da Pamonha. Município Juquitiba e São Lourenço da Serra. Santo Expedito. Bairro Varjedo, bairro Pocinho e bairro Barrinha. Olha o da Lavalle de novo. Posto Panterão aqui, ó. Panterão 57. Ponte sobre o rio São Lourenço, extensão 22 metros. Bairro Flores, Parque São Francisco a 500 metros. Antigamente, pra gente vir aqui no posto Panterão, pessoal, tinha que ir lá embaixo fazer o retorno. Agora não precisa mais. Agora faz o retorno aqui, ó. Bairro das Flores e Parque São Francisco. Lourenço da Serra, pessoal. Panterão 57 a 300 metros. Então a gente vinha até aqui para retornar para voltar no Panterão. Agora não precisa mais.
Hospital de São Lourenço, entrada aqui para as direita. A Brazolinha, Brazolinha bege. Monza Tubarão. Saída 308, São Lourenço da Serra e retorno. A gente tinha que sair aqui, ó, passar por baixo e retornar para voltar no Panterão. Fizeram um retorno chique, show bacanizado lá. Bairro Barrinha, Porto de Areia e Bairro Lavras. Porto Areia, aliás, né? Bairro Lavras. Bairro Girassol a 500 metros. Bairro Barrinha, Porto Areia e Bairro Lavras. Saída aqui, ó, para a direita. Bairro Girassol, próxima saída aqui à direita. Deve ser onde está saindo esse carro aí. Não, é aqui, ó. Saída 305, bairro Pereira, em Bugaçu e retorno. Fazenda Vitória, 500 metros. Deixa
até dá, viu, pessoal? Bairro dos Gonçalves. 9 horas 29 minutos. Jardim da Serra e retorno a 500 metros. Bairro Aldeinha, 500 metros. Lento à frente. Pessoal, pra gente chegar. Olha o Marcos Roberto aí, ó. Tava parado lá. Acho que é ele. Tava com a cortina fechada na beira da pista.
293 Norte, Pista Norte, sentido São Paulo, pessoal. Estamos no município de Tapecerica da Serra. Saída 288, Tapecerica da Serra e retorno. Tapecerica da Serra, minha terra natal.
Saída 284, Tapsiriga da Serra, Santo Amaro, a 500 metros. Posto de serviço. Daniel, 4 km, tá bom, da Serra 15, São Paulo 29. Aí tá meio engastalhadinho por aqui, ó. Na saída do Rodoanel lá, com certeza. Rodoanel 3 km, tá em Anhanguera, Anchieta, Mauá, Santos, siga em frente. Raposo Tavares, Castelo Branco, Anhanguera e Bandeirantes. Também siga adiante. Esse é o último posto antes do Rodoanel. Saída 282, Embu das Artes e retorno. A via está engastalhadinha lá na saída mesmo. Congestionado. Trafegue pela esquerda, acesso Rodoanel, tráfego normal. A
Olha os toso, a toseira aí, ó. Toseira. Se bobear, esses toso vai tudo lá pro 26, pra onde eu vou. Próximo vídeo aí, estamos na alça de acesso para pegar o rodoanel. Um abraço, fui!